kill. Ih, boy. Double kill. Multi kill. Shot. Flat bomb. Esse é bom, hein, time. Multi kill. Caralho, esse cara foi humilhado, viado. Esse cara foi humilhado. Cadê onde eu vou ficar? Ó, 3, 2, 1. Ih, boy. Jogando com os bons acaba ficando bom, jogando com ruim, com o tempo acaba ficando ruim, é verdade isso? Sim. Esse é grind, hein, time. Ai. Boa. Para, filho, continua. Cara, pega a C4 aqui, lindinho. Tá de fuzil, cara. Cara, me ajuda, amigo. Você tá fechado. Bora, lindo. Vem plantar, lindo. Vem plantar, lindo. Fica boa, papo reto. Cara, na moral, velho. Na moral, velho. Vocês não merecem ganhar, cara. Eu matei 4. Tirei 50 do quinto e vocês não fizeram nada. Não é possível, não é possível, Brasil, que a primeira do dia já é assim, cara. O meu time não faz nada, nada.
Shui, por favor, viado, sem mensagem agora, na moral, viado. Acabando essa daqui, você manda, você dá o cu, faz o que você quiser, velho. Calma aí, mano, por favor. Tá difícil, Kiwi. Preciso, esse cara não tá aqui, mano. Ele tá postando a base aqui já, esse maninho. O cara tá bomb, mano, e meu time não dá tiro, que isso? Caralho, 25, credo. Primeira sala do dia, tendo que matar 25 pra ganhar. Meu Deus. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre na Portal, o link tá aí na descrição. Ué, os caras vetou minha car, mano. Que medo é esse, mano? Tá achando que eu não volto. Ah, eu não volto não. Pô, mas pera aí, vetou car e achei até que tá up, hein, certo? RT, não adianta me mandar mensagem, viado. Tô jogando, mano. Eu já sei o que eu vou fazer, velho. Calma. Já não é a primeira vez que vagabundo coloca bot aí, não. Também. Não é a primeira vez que vagabundo bate a bot na minha live. Tudo aí. Não deu nada na vida. A galera usa a smoke pra enxergar. Grande problema é esse. Já tem um macro no teu rabo, desgraçado. Moleque ruim. Tá 3x7 essa porra desses macro aí. Macro de bug de passo, de USP, de tudo, esse pateta. Meu time tá fundo aí, não sai do fundo. Puta que pariu. Cara, e aí, mano? E aí, mano? Tô fazendo aí. Esse cara deu uma rápida aqui, mano. Voltar bando.
mano. Em alguns casos dá. Em todos não. Não vai abrir de novo, né, Nenda? Ó, princesa. Meu time não mata, meu time não aperta W, não faz nada, cara. Caralho, mano, não faz uma pra Deus, cara. Me ajuda aí vocês, velho. Aí, ó, amigão. Vai, filho, continua, não freia não. Hotel. Cara, tem dois no meu time hotel, cara. Como é que esse cara ainda tá vivo hotel? Vai, cara, W aí, vocês estão base. Estão base ainda, vocês dois estão base ainda, cara. Puta que pariu, mano, mas tá na base ainda, fazendo o quê, Jesus? Não é normal, gente. Não é normal, gente. Você tá 2 pra 7. Morre logo. Não vai matar. Não vai ganhar. Adianta, filho. Tortura.